E aí família tudo bem com vocês meus companheiros atrás de mim aí ó estou hoje aqui no rio Tomaizão olha que riozão aí ó era um riozão né agora por causa da seca tá os rios tá tudo seco galera está, está difícil né tá difícil pescar cada vez vai secando mais os rios tem braço de rio aí que já secou esse rio Tomaizão aqui ó ele passa indo por, por turvo lá o que conhece esse, esse lago aqui sabe a ponte lá, que era um lugar muito extenso, já está seca. Não tem mais água lá. Tem um corguinho lá passando lá. É complicado, beleza? Galera, sem perca de tempo, quero mandar um abraço aí para José. Seguidor do nosso canal. O canal dele é José Pescador de Tarrafa. Não é pescador de tarrafa que joga tarrafa na ceva não, viu galera? Esse cara, ele respeita as pessoas, né? Ele tem um canal no YouTube. Quem quiser, segue o... Abre a página dele lá para conferir o trabalho dele. Um trabalho muito respeitoso. Né? Porque ontem nós estávamos lá no Marinheiro, Viu um tarrafeiro lá, estragou tudo a nossa ceba, galera. Infelizmente. Hoje eu estou aqui no Rio Tomazão, beleza? O Ro a Rosângela Lima, também seguidora aí do nosso canal. Um abraço, Rosângela Lima. Maurício Martinez. O Maurício Martinez mandou uma mensagem dizendo assim: Bora marcar uma pescaria? Bora, Maurício. E aí? Porque está esperando o quê? Está esperando o quê, moço? Vamos marcar. Ó, o Paulo. Paulo risalto. É o José Carlos. E outro seguidor nosso lá de Macedônia que me falha a me memória o nome dele, tava comigo ontem lá no Marinheiro, tudo escrito no nosso canal. Já pescou no, é, com, comigo, né? E cara, só marcar que nós não falha não, tá? Seguidor do meu canal, se quiser pescar com nós, aí, conosco aí ó, com nós ó, comigo, é só marcar que nós vai, beleza? Um abraço, Maurício. Alex Camargo, Enéas Oliveira. Da Lima de Sorocaba, ó. Estou me assistindo lá de Sorocaba. Família de pesca do Bebeto também. Família de pesca do Bebeto, né? Um abraço, Bebeto. Valdemir Mommoy sempre está presente com nós aí também. A Camila Jonas. ou Camila, obrigado por estar sempre conosco aí, tá? É um prazer tê-la conosco. Cristiano Moraes, lá de Pedra Bela. Um abraço, Cristiano, interior de São Paulo. Vamos pescar também, Cristiano. E é isso aí, galera. Não tem como lembrar do nome de todo mundo, são muitos, tá? Cada vídeo eu procuro lembrar de algumas pessoas, tá? E pode perceber que é as pessoas que mais comentam aí no meu canal, né? Que estão tá sempre comigo. Então, está se sempre comigo, eu tenho que lembrar. É uma obrigação minha. Beleza, galera? E sem enrolação, tô enrolando demais. Bora pescar. O carro tá ansioso ali, o Cauão ali, ó. E aí. <laughs> Tá só eu e o Cavan, né? Ou oh, eu tava esquecendo, cara. Mandar um abraço pra minha esposa, hein? Eu prometi pra ela que eu ia mandar um abraço pra ela. Ela não pode vir, tá muito frio ainda. A água tá gelada. Senão ela não deixa eu ir pescar amanhã, galera. Ou oh, é. Um abraço, Daiane, meu amor. Você sabe que eu te amo, né? Olha, <laughs> oh, no próximo, na pescaria, você vem, tá, amor? Tá bom? Um abraço, Daiane, no fundo do meu coração. Tchau. É isso aí, família. As varinhas aqui já tá posicionadas. Achei. opa. A varinha tá no jeito aqui O também tá ali já, ó, sentadinho ali Galera, mesmo sistema de sempre, tá? Camarãozinho como isca A ceva A farela, olha aí, ó. Eu misturo farelo de arroz Quirela de arroz E ração de coelho Misturo de sol faço as pelotas e taco, beleza? E é só aguardar. Józinho maruzego número 14, boinha guia, chumbadinha, arroz, linha de monofilamento, monofilamento número 37, beleza? E vamos esperar. É só esperar. No inverno, galera, é assim: tem que ter paciência, tem que esperar. Lógico que não vai sair tanto peixe que nem no, no tempo quente, mas com insistência e uma boa ceva. Sai, eu fui pegar uns camarãozinhos ali na beiradinha. Ali, galera, a água tá gelada. Cara, parecia que tava no congelador, mas vamos ver. Espero que saia alguma coisa aqui. Tranquilo, acompanha essa pescaria aí, galera. Entrou alguma coisa aqui? O carro fez gol. Vai, não deixa perder esse peixe, não. Pelo amor de Deus, o que que é? Ah, eu tô com na arena é né? te ver, não? Aí tá bom. Vai, trei hum, garoto. Peraí, Ó, a alegria do carro, oh, ó, galera, dá frito. É isso aí, Caban. É tucunaré mesmo? É, mãe. fui ah, conhece tucunaré. É. Que Pescador é o rapaz. Não tá conhecendo peixe. Tucunaré, galera. Oh, pontinha que deu certo. Vamos lá. Vamos querer. Quero as bocudas, mas se vier o tucunaré, já garante é. frito, né, Cava? É isso aí, parabéns, Cava. Obrigado. Ó. Ó, galera, minha melhor companheira no tempo de frio é essa aqui, ó. A garrafinha de café. Que com ciúme, não, viu, Cauã? Você também é um bom companheiro. o <laughs> cafezinho no frio, não pode faltar, não, hein? Vamos pescar. As bocudas tá chegando. Elas vai vir, se Deus quiser, né, Cauã? Não vai é pegar bocura bocuda hoje, Cauã? Vai, bastante. Ai, ai, é pegar, vamos pegar. Estamos esperando aqui paciência. Nós temos. Nós é pescador nato, pescador raiz. Oh, garoto. Aí, Washington, Aran. Tá com saudade do pontinho de vocês, ó. Lembra da selva dos seis? ó? Lá no meio, Piauçu, hein? Logo, logo nós vamos estar tá fazendo uma pescaria aí de Sul. Só esperar esquentar mais. Ô, oh, Cauã! Ah, CD, Cauã! Ah, garoto! Mas tá bom, hein? Olha, pegou o CD, olha. Pegou pela barriga. Milagre, CD no tempo de frio. É raro, hein, pegar um CD no tempo de frio. Você vê que não tá puxando as boinhas aqui, ó. É isso aí, né, Cauã? Aí tá bom, já anima, né? O duro é ficar aqui sem pegar nada. I'm what? <laughs> Nossa, cara, eu juro que eu achava que era um tilápia. Aí, <laughs> CD, olha. Isso que tá roubando na serva aí. Ah, seu ladrão de serva. O que, que é? Ah, outro CDzinho, cara. Nossa, encostou CD na seva, cara. Aí é fora. Mas dizem que quando tem CD tem outros peixes, tem tilápia, né? Eu vi dizer, né? E vamos ver, né? Começou a encostar CD na seva aqui agora, bom sinal. Vamos ver. Daqui a pouco as bocudas chega. Hum, tomara que seja o oh, que, que é isso, outro CD. Oh. Oh. aí ah, tá bom, pode reclamar, não, galera. Isso aqui alegra a gente. O duro é você ficar sem pegar nada. Na época da vaca, ma... da vaca gorda, galera, esse CD aqui, ó. Eu soltava tudo, queria nem saber. Agora você tá indo pro Rio, tá difícil pegar peixe, não pega nada. Esse CDzinho aqui vira filé. É o é? calma. O negócio é bom, né, calma. Você corta os pedacinhos, galera, bem pequenininho e frita ele como se fosse torresminho, sabe? Fica bem sequinho. Bom demais da conta. As crianças minhas ficam que nem uma garça em cima comendo. E é isso aí. Vamos pescar. Que que é isso, que que é isso, que que é isso Tucuna, mais um tucuninha e... na sua linha aqui, Mais um tucuninha e... Engrossa a carda aí, ó Aí, a criança e... Na boquinha, ó Camarãozinho, ó Arrepia, garoto Hoje o jabinho vai comer você frio eu me ferrei hoje. Eu me ferrei. <laughs> Bora pescar. É família. Agora já é quase uma hora da tarde e eu tô com fome. Tá com fome, calma. Eu tô. Calma, chega até azul de fome. Hoje nós não, não trouxemos almoço porque a gente mora logo ali em cima. Aqui o rio Tomaizão é perto de casa. Então, qual que era o meus planos, né? Vim pescar um pouco e depois ir para casa almoçar. Bom, eu vi que aqui vai dar resultado, galera. Então eu vou insistir aqui nessa selva. Vou começar a servar aqui para ver se saem algumas tilápias aqui neste local. Oi? O camarão tá pegando aí, só que pequenininho. Mas pega. É. Então nós vamos insistir aqui, galera um pouco nessa ceva, então vocês vão ver nós aqui pescando aqui um pouco aqui, porque eu sei, tenho certeza absoluta que aqui tem tilápia. Eu já peguei tilápia aqui, eu sei que aqui tem. Beleza, galera? Então eu não sei se eu vou voltar à tarde, se eu for voltar à tarde, eu vou fazer a parte 2 desta pescaria aqui no Tomazão. Tranquilo, galera. Se eu não for voltar à tarde, vocês vão me ver pescando em outro vídeo, talvez aqui neste mesmo local. Beleza? Antes de ir embora eu vou jogar mais uma ceva aqui, ó. Deixar bem cevadinho aqui. Jogar bastante ração de coelho e farelo aí. Pra quando nós voltarmos aqui já tá bem cevado. É difícil, galera. Ceva é isso. Você não... Dificilmente você vai pegar peixe no primeiro dia que você ceva. Você tem que insistir cevando. Beleza? E é isso aí. Muito obrigado aí. Você que assistiu até aqui, né, Cão? Muito obrigado se você assistiu até os últimos minutos, eu agradeço muito que Deus venha abençoar cada um de vocês comenta aí embaixo não se esqueça de comentar, deixa aí o seu comentário, beleza? isso é muito importante clique no joinha aí galera toda vez que você clica no gostei o Youtube ele divulga mais o meu trabalho né? os meus vídeos, o que significa que vocês estão gostando, o público estão gostando dos meus vídeos, então é muito importante você deixar o seu like Beleza, galera? E é isso aí. Eu tô indo e tem pescador chegando olha lá, ó. Senhorzinho ali chegando para poder pescar. E é isso aí. Talvez eu volto, né? Hoje é sabadão, não tem nada para fazer à tarde? Talvez eu volto. Pescador não consegue ficar dentro de casa, galera. Se não tiver trabalhando, vai pro rio. E é isso aí, galera. Vamos lá? Até a próxima pescaria, galera. Que Deus abençoe. Cada um de vocês despede do povo aí calar. Tchau pessoal. Fica com Deus aí meu povo, meus companheiros, fui.